Porque é o seguinte, olha, domingo às 10 da noite tem estreia aqui na tela da Band. Você tem que ficar coladinho porque o programa Som dos Oceanos com Eri Johnson no comando, vocês imaginam o que vai ser, né? Você vai saber tudo o que vai rolar, inclusive nos navios, cruzeiros, assistir aos shows de grandes artistas e, claro, curtir muita música boa em alto mar. É isso mesmo. E o melhor é sem precisar sair de casa. O Eri deu um spoiler do que vai rolar, inclusive, no programa, que tem a direção também do próprio Cris Gomes. Mais um beijo não para vocês também. Serve, pode mas ser vamos um beijo fazer o também. seguinte, vamos ver como vai ser tudo isso. Bora rodar. Olá! Eu tô no melhor do dia. Mas, na verdade, o recado é pra você, melhor da noite. Pamela, Felipe, olha onde é que eu estou. Domingo agora, Som dos Oceanos. Vai ser demais. Eu estou completamente preparado, emocionado, porque realmente é um programa que vai chegar para mostrar o que acontece aqui nos navios da promoção, nos cruzeiros maravilhosos, com tantos artistas fantásticos. E domingo agora começa com Chitãozinho e Chororó. Para mim é um grande presente. Imagina para esse público que gosta de tantos artistas e da música sertaneja. Tenho um maior orgulho de ser fã de vocês. Pra mim. Também tem lá pra vocês se deliciarem. Vitor e Léo. Eu amo essa dupla. Se fizer as perguntas certas, a gente pode até mentir, mas a gente não mente com amor. Tem que assistir. Domingo, 22 horas, 10 da noite. Som dos Oceanos está no ar e no mar. Fui! Valeu, Eri! Valeu! Então tá todo mundo convidado. O Som dos Oceanos, domingo às 22 horas, aqui na tela da Band. Agora